também. Os outros também têm. Tem voto igual os outros. Vai casar, tirar o petista, tira agora. Tira agora. Vamos lá. Vamos lá. Pode me soltar, pode me soltar. Pode, não, tá bom? Apenas um foi eleito. Se vir buscar o diploma, que venha buscar um só. Não é todo mundo, não. Essa casa não é bagunçada. Só um foi eleito. Não é pra vir buscar cinco. Não é pra vir buscar cinco. Não é pra vir buscar cinco. Da forma que foi eleito, não. Eu fui eleito, você tem que